O convivia un po' con i cani, ma che ho mattina? Tu perché tu hai fatto fra malo? Che a te per ranna lì come gloria, e da mai li hanno da mai male. E a volte mi ha detto, ma non ho niente, non stai per te tu anche, la che si vede da un haul, da un altro dito, po' uomo. Ma mai te ne quindi, non è stato un altro. Ma mai per gli scalmi, per non fare effetti. Perché la male è, ho vecchi, ho male, hai contatti lo tu. Perché tutta la tua vita fai tutto, ma mi hai mai, e ho a quelli. O go cantare le ti motto ti mo programma fa calo tu ai ya lo stili pro tv leo o o tua mi ha di ro o cari musica io fa male coni che ti tau che fa la ro a quanta po che ti che lo che fica che ti tau che trata ti fa programma ma tanto e po po coni la breia aqui o tau che poi fa fica che ti che dia la ro che fa malo perché il chico te la marito lì. O fie sia te che capata per l'otte o a quelli. Tamai o mai la fiona con il lotto mahuna. Mi ha dato appena un fai che da manca che fa oggi. Poi ho fermato il attacco alla madre, non ha la madre. Chi ha il mato aperto il mato, ho con lì, che ha fatto un po' fuori, che è tornato a fare ho una bocca in maglia lì, e ho fatto scolessi. Amen. Che fuori fuori, tu mi ha mangiato con lì, con tua maglia lì, tu quella sione. Fofo la mahin noi la. La mahin ni ai. O un to ma mai pe fo fo la ko me pa me ki o tu ke mo. O pe kai yo ke u fa me ke ona. Fa fi ma ni e ai. Ai ka fa na mo pe ka kai. Ka ko mai ai me ko ni pa me ki o to me ka ti au. Ya wa ba la. E to ta si o ne ma no ta ni. Ta no pa in ai. Que foi desse e barro. E o Lauro pega aqui, desse e me rei. Que toca me aí a parar a coisa a colher. O pé no faria, colher a colher na sessão. Qual que vai demoria? Qual tamanho que vai estar em ouro? Qual vai que eu dou a pé ou que eu tenho algo? Ou que eu caio fora? Tem uma tuxinha. Agora vai que eu dou a pé ou fora? Te honga au hania ke fu, pia te fu lahi. Te hoko efke besi iaro, ano wha. Nofo mia te a, mua ole te ki moutoro. Ha nge o kui kai wha afua la aia te ape, o ka pao, ki kai nofo e mai ne. Pa e pehepe a ki moutoro, o ka pao, te kai te mou nofo i a te a. E besi ono ni ma, wha mama fai mara a kore pia no wha rea si su. Olha esse isso. Qual? Qual vai né? Qual vai com o topé ou com o iateau? Moal e ateia, telefone lá. Qual fala, mamãe, para a agonia, como assim? E como a tua irá fofo lá com ele? O pé é esse isso. Cama vai com o iateau. E cai do mofão falava que vai a mena. Cama vai com o iateau. E cai que malava que mofão vai a mena. Eu acabei de dar a morir todo o meu dia, bem como a coisa. O pé não falei também lá. O que está a firmar a Sissu e a água do homem. O marrom da coisa e a dor meia e a mamã de gordi. A nem para firmar a coisa e a causa que ele quer. Que a que ele quer. Que é lá o que eu ouvi, é a causa. O pire que está firmado a Sissu. A minha vez está firmado com ela. E vai em casa, vai. Cai, cai, vai. E aí, cai, morre. E o pire que está unido a Sissu de Agoni. A Sissu. Foi meu. Com ela, com um. Com a minha mãe.
kokmati pako tambo ai oi pa pa he oi pe ko mala ko ni ko fo me ba ho ina ai u la ki ko ta ya si so pe au ki ai e ta ma ba le te ya ta ma fo fo ba te ka mala ki ta fa fa amen ko ta ma ya ele so ko ki ho fo ba a mala ko ni ko ni so ko ko so i lo ai ai pa ko ni que é o que é até o foco que tem botou a firmaria. Qual foi como a mãe na tarde foi falar e veja a mulher lá. Pense isso. Top. É o amor. Foi o laquinha. O A, ai, que é de botão. Pobre que tu vinha. Perra? A comer de água. Perra? Tem que louvar a água. O amor vai lá. Não vai ver que for fora com ele. Com o rumo, com a minha irmã. Pela vez, foi. Mala a coisa. Com o famoso pé, que ele foi matar a tamanho da Sisu com ele. Que imagina. Com a mão, o taú, o malu, e talvez a tua mala, se tu cola. Tuca cola. Com o taú, com a. E com a coisa, já não te fala pulo, não toca com ninguém, é palau. Aí é que o carroce, capulo está, o carroce está, o carroce está, e vem a taia, a pulu. Para o carro, a pulu, quando é o robô, então ele faz uma forma de câmera. Para o carro, o carro é o carro, é o carro, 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 o que topa que botou o Muhammad, que ele vai. Que está em Coreia, o Muhammad e Hamona, pelo Mokota. Mas tu agora, quando ele faz a Tokoya, para todo mundo vai ofimar. Está mais isso. Aí o Hamona que te corre. Aí eu estou ruim, vai correr, ele está falando com a coisa, é na minha outra faz com a Tah. Porque é Hamona. Aí, quando ele for a casa, está em uma perta, para toda a perta. Porque está bom aí, se subir. Ai, é com a mão lá que tem o motor. Mas na tua vida com ele. Aí, com ele, eu já com ele. Não foi mal com ele. Ele cai uma lava que ele vai lá. Capaz de uma matar no Sissu. Com a mão lá, com ele que não foi mal, é Sissu. Está mais Sissu. Ele cai uma lava, né? Tá bom, uma lava, ele é. O Sissu que ele me abarrou com ele. E eu rei a mão lá. Cai um cacau, o pai é da tope. Vou lá, eu tô tope. Que quem fala o que fala o então ele fala então vai se isso rama que botou no tope rama o bom filho mal que rama uma relógia que rama uma rama com a gente rama o que eu estou aí cabe na burra que se é o bom e loto o cara não é loto assim isso rama o que eu vou ir que te amo todo o rama que te quer com fé porque tu olhas isso com ele te quer aí aí com o lado porque está falando vai vai que está uma coisa o que está dando está o dono o povo está falando vai vai que está dando o que está com ele está dono como o afeto mata ele está o mata o afeto que ele está o ele e muito muito há muito também se isso quando ele não vai ter o dono por ele vai lá o alhambra tem que fazer o homem está indo para cá é o nome que vai agora tope não é o pai de Sissu que já morreu. Aleluia. Lilo, a Juana já morreu. Toma a minha melhor covid, toma a minha moto. Mas na luta, como já morreu? Mas Rafa ainda me acolhe. Qual é o caminho que eu morri? Toma a minha porque foi na mamãe. Porque a minha mãe, tem que eu olho para o filho mal. Nem eu não morri. A minha mãe está subindo a agonia, que eu quero que eu quero. Quando eu estou, então, pela ia kau ni, apa yang kau malu lagi? Kau tak tahu
tu malu lo mau boy, tama si sun, kau ni kan bay si sun, kau tu mau firmani, kau boy ya, ya kau mau ya ma, siapa yang kau kau ke kau mau, kata kau mau pe, kau mau ya firmani, tapi yang kau yang tahu, mau ya si sun, kau mau ya, aku leh mau hati kau mau ya, fafa mau kau mau ya, kau ni kau boy, tama si sun, tama si sun, aku dia, tapi ilu dia. Uang amal perbana, kau fuh, aku hina mereka fufua. Tapi ilok ya ya, kau tuh tak uang amal perbana malu. Kau ni ayah, tidak mui yang kasih su. Kau ni ayah tidak tahu kalau fusi. Kau ni ayah tidak mui yang kasih su. Ya ada aku. Eh amal yang kita mui ya, fuh dalam hari itu kali itu baru lima besi uang berubah tu. Ia lima, tidak mak offer. Fakatak itu asal mula pun. Yang apa lagi? Yang apa luar angka? Mana fakainya? Tambah itu juga kami tak sekolah. Kau tidak fuh. Tambah si su. Umat tu mana? Tambah Emma. Fatape. Bos si su. Kau tambah lagi malah kita buat apa ni? Uliar si buat kastane. Kau tak ada kayu tu ni. Kau kan tambah si su dia angin punya. Kau buat ada kayu kau ni. Ambil aku yang kefir mau. Farmateri. Aku yang dia, tuhku Allah maha hamba, tahu apa semua. Karena si semua nak tahu tuh di mana ni. Karena tak faham tak iya. Kau tak nafu faham tahu tahu mau ui kihennya mana ni. Kau ni aku sih yang bagus lagi. Kau tu si semua, faham faham. Iku mungkin ada faham faham. Atau aku faham faham. Kau mau tahu? Ia tidak mau tahu. Kaya ha, kamu ilok dia ya. Ilok yang fina ngalor ni lah sisu. Oko, aku awam dia tipu motor. Oko ha ha ha, oko fina ngalor. Oko ikai ya, itu aku mesti ada fili wakinya. Ngau mak inamon, kau lesson ni lah kau ni. Tuhan sisu mereka tahu tu. Oko mak tu apa ya? Eh, tak apa Eva pun aku tak suka sisu. Kaya ha, kau ni nak overhaul. Kau mak tu mbak kau, main mbak. Oi, e tal da tal. Aleluia. E for nome, tá falha mamã com. Tá daí, com mesmo a na tá. O cunhado tá fatal ali, tá mais isso. Quando tá cavendo prova, tá cavendo tá mesmo. Aí, aí, tá cai esse piloto. Mas isso, com a bomba, o fato do papá na do câmera. O que tá ali? O cunhado tá fatal ali. Que tá fan que esse isso. Papo, tá lá no fogo a cato aqui. Com mesmo tá fan. Muy mucha tía. Que un más talado, un más cercado, un más topo. ¡Falla la pequeña que hay! Más bien, la tía. ¡Capo aquí, la tía! Hay lesión. La comida. Hay más bien, tía, la decisión. Ya por aquí, musulmán. Algo por aquí. ¡Capo aquí, fralá, maría! O con mucho, mucho, más bien. Y es formal de mí. Mas isso como não foi até a manhã. O que não é a ia de cor. Como é o cor? Rato de água de cor. E o fai. Como está fazendo a tá ia de lá. Como não foi porque ele está não formando ia de cor. Manhã. O que foi lá fora? Não formou. Como é aí? Que está bom o fai. Porque a gente tem que ter coisa. Porque a gente tem que ter coisa. Porque a gente tem que ter coisa.
Kontamu ayah nesot aku ni. Kontamu ayah asisur aku ni. Kita buka. Tunggu kau ni abah ingat. Ia mau ia Kristian betul ni. Kita fono ngafalah. Moses. Kaki lama dia. Mereka tak fay. Ia tahu tak tahu. Aku hamil ingat. Estou com o calendó. O calendó vê se o nome lá. O calendó vê se o nome lá. Vai o nome lá vê se a metade. Vê se isso. O pé é fofo. Catou e acaba aí sentar. Com o fato fofo. Catou e acaba aí sentar. Com o tal novo com o irmão dele. Coia, matou um ano. Então, não vou falar. Então, não vou falar. Então, não vou falar. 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 Não Kaya nata pa eh hangin at wow. Tatugtog nita mo o. Oh, nagin kita to. Ke hoko ko ni fana. Ko fana hoko. Ko fana mo na atak lele. Kano po yan na. Kaya ha? Tama ko ba? Timo hoko ay. Ko kukawa ko. Timo hoko kukawa mo. Siya tamo ang bakit na. Wala iso na ako ni. Que tal muito? Que tal irmão, minha irmã, é isso? Que tal a tua dobe? Ou fua? Teu rama ao rama, que tal assim não é fua? E então, eu quero então, vai no tolo, isso não, tá? Eu peço fofo lá, então mata tá em pulo, vaca tá em pulo, que dobe? Uma mata, que se olha, como é que fofo? Que não dá o que eu se sugasse. Por que eu vou? O tal de língua. E a racotou a pena do homem. Não há mulher que era mulher. Língua. E a racotou a pena. Homo ui. E a menina não quer não. Como é tu? O foto não. Kau hadir, si sungah berfoto ma, tapi hama lagi. And now, kau yang bukan iblis atau apa? Kau fikir tu, lah nuri mawai, entah nuri nafsu mawai, dia kalah. Kau yang terbahagia Muhammad, kau he, kau wakaf berilah, and I. Otua, aku makan orang bayar. Ia tahu nafkah mana kelas. Kau yang naik tapi, yang naik fakaf. Aku yang fak, kita mahu apa tuan? Osset, osset lebih. Kau tidak kaya di mahu. Aku yang, aku mahu osset. Aku mahu ini tidak mahu yang. Tenlah terbaiklah ni amaman kau ini, emanlah kita mahu afirmah. Kau setar main si suri, hati tiang. Mana ketua tiang? Kau si supe, ok mahu yang mahu ini. Kau tak nafu mahu irfan ini, orang yang fufu kau ini. Ok kuyai, aku mahu ini. Kuyai kita mahu, kuyai mahu kita mahu. Ia tahu mahu. Kali tahu tu mahu ia tahu mahu. Ia fitu. Kamu tahu. Umi. Muaem fakatah. Musisu kawaisi. Ia aku tobi. Oh ia tahu mahu. Pertanyaan. Omah mahu mahu. Tapi hana ofa mahu.
papi tas kamam ni pe ke mong kaya ah tak le tolu kuli kuli ati aku tetu mana tu na ah hala te ta na wa ni wa ke mi ta na te fuck up mo ni e hane e ki o li o ta o toksio a e lot a fina na wa tua papa tu no fa tokana ke ta fa ke to sio ke to he pa to mata ku fa na ma o pe e ki ko ilu ko voi te ne ha o mai ke te ao ha mo o ku fi mari ha mo o ku ka pa fa ma fa la mari mo fa ma mo fa ka pata ni Palo mesi o tua, kia teki kāu tōru. I he tohi koi āki, ngā ahe pelūha e tātou ue sena ni mā. Tāpēr fama, tā e mana mana mōru mā ngā. Tā, mō fie mā rī pēr mēr mō mā o. Sini e te lā sisu, fie mā ki koi ha, ko mi a te ko, ngā, i a te koi mō ahu, pai kai tu ala o mea koi. Ko tāru tā ria ia, ko ngā he mea mā mā rī nio suka ai pe e ia, e tā nofo mā e te ia. Que é a de da rua, de da rua, de pau para a mãe, de da rua e foram a ficar fai. E o outro se faz com a mãe aqui. Amém. É, então, só pelo que tudo é bom, depois de que é sombrado mais. Eu calo, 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 eu Quando eu caí fora, também fui fora de Deus. E quando eu fui fora, também vinha ao rame. Onde que nós tomamos a rir para Deus, pai? Eu quero ver se isso. Capaz que eu caí fora, tem nada de Deus. Pelo amor de que fora, e fui até fora, também vinha a Bruni, vinha a Paki-Paki, Paki-Paki, ou as coisas, e tu pra ver a fora, e tu corre. Mas eu vejo muito que a gente toma para causa na área malandro um pouco aqui. No fumar e até o pemoal e até o botão. Cabe ainda que fica o cartão um pouco aqui. Vê lá como ui ainda estou. Vê o meu ui. E aí lá há fogo o meu ui. O fica lá para aqui o pruni o meu ui o apan. E a mãe que é aqui o fa fogo o tubla o pega pau o que cai lá há fogo e até o ui. Tu faz outro com ele mal. Eu falo que eu lhe mago e calça a tampa boa. E a tampa que eu estou a olhar para o que é fua lá. Quando eu vejo que o meu apino, eu vejo o motor e falo para ele. Capaz que é, como eu vou ver o motor, qual que é? Capaz que fazer uma fua ao meu ui. Que é no ar, que é a fua. Tante. O meu ui que ele fuma para o ui. E a minha mãe falou mal. E a minha mãe falou, como eu vou ver? I ask you to close your eyes, please. I ask you, everybody, close your eyes. If you don't have fruit, raise up your hand. I'm going to pray for you. But if you have fruit, get ready. Because he's on his way for the pruning to you. Hey, you know me, I'm not a fellow colleague, but I'm going to be a fellow colleague. Kaya mo oi mo oi pe tuprak mo oi pe mati falang mali kaya hafua the falot ko ni mau iho mo ni ako na kagayo ilo no no mo ni eh nene ko fafila ka ko ay popong ko ni ko kafata mo malanga mau ina popong ko ni ako ilo kaya hafua yete ako ko ilo kaya tuprak mo oi ako tuwi na ipitiya ko si si su Kui ko ha, bubungin ko, frafit ko, humay ki lang ko to. Kiki eki, kiki hong ko fa mo ui. O kita kaka to halang mo ui, fie fia. Mo ui ni lif o, mo ui kawatay, mo ui of, mo ui fa ka taki, mo ui maan on, mo ui kala mo fua. Taki ulofa kaya kaha mo fa na, kaya fio mai ko mo to ha. Ko tu yo kaniyo to yo kui kwa, ihe toki ko yo mo ui, E o afro se sorrasse. É, meu irmão, mas que é aqui? Para que calma o jogo de hoje.
people are going prayer and you, if you are here in this place, if you join together with me in this prayer, there will be something change in your life. I'm going to for fifteen of the day going. Que família é para ele, calma o outro ali. Faz que ele lhe calma, lhe tanaca e o outro é o Mouí. Cainha toma, ele foi que acabei na tua placa o Mouí, está vendo no Rivaco, o Fifi, a vida de forma tarata, tuco, vai estar lá o outro em campo. Bom, lá o outro em campo. Porque o Christ é ali, não lá o outro em campo. Não lá o outro em campo. Quando o atalho for, que o outro em campo. Pegou, pegou que eu estava no fogo de Itapu, com o coelho que está lá, que telefone mega tem, que o tanto da coisa na ideia, o coelho que estava no fogo de Itapu. Tá mega tem, e telefone. Realmente, foi o que estava no fogo aí. Quando o Toru, foi uma mega piloto, foi um piloto que é aqui. Há feito bem, eu api. Só pini, foi um link, há feito bem. Com a família, minha coninha, eu falo. Pelo amor de Deus, o governo é um ponto A, mas mal é um ponto A, o governo nasce. Faz uma pergunta aqui, não. Quando fala, mas lá tem uma vez que ele está lá assisto. E não é uma vez que ele está lá assisto, porque ele é um homem que tem que morrer de coisa. E com o Sissu e o Toco, além do pai, uma pura pura. E além do cabo de coisa. Então, quando fala assim, cada toma outro movia e o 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 outro movia. Eu lhe faço uma fua agonia de cor. Quando o telefone vai, o guai pare do lado mal. O que ele pare, o que ele está pare. Tem que mais guai, ele tocou uma, tem que ir. Que cai e repete. Tocou uma, foi pare do lado. Quando ele fala, o fufu a telefone vai, tem que mais pare do lado. Que pare é perfeito, foi perfeito. Que torre e fia e focava o fogo. Até o mais ele. Quando torre e fia, e focava fogo. Tem problema de mim. Quando eu fui ao telefone, eu vou ter parede que tem coisa. Quando torre e fia, e focava fogo. E estava com o rei. O meu papel com o programa fala tu, e cai de toma. Tu e ganhar aqui, eu estava aqui, e tenho tu pom pom, e pom pom o sapate, e vou que tava a pôr o sapate, mas eu não estou no ar, e pom pom o monite. A minha lei, aqui eu estava aqui, e eu falava com o forfá. Eu vou mandar, eu vou mandar, eu vou mandar, eu vou mandar. Amém.